primeiro lugar, representar o prefeito numa solenidade dessas, em que a gloriosa e briosa Brigada Militar apresentou um curso de 10 semanas para os jovens de 8 a 10 anos, numa prevenção, numa orientação no sentido de que evite a droga. A droga vem destruindo sempre, em todo o mundo, a juventude. Então, esse evento é de particular importância para o nosso município. Foi uma festa muito bonita. Esperamos que o resultado, ao longo do tempo, surjam e as nossas crianças cada vez menos se deixem envolver por essa praga mundial que vem dizimando a qualidade da nossa juventude. O ProERD, para essas crianças que estão na porta de entrada da adolescência, ele é muito importante. É um programa desenvolvido em 10 lições que ajuda a autoestima, a confiança desse jovem, para quando lhe oferecerem algo nocivo, como drogas, violência, cigarro, bebida, ele ter a oportunidade de dizer não e seguir a sua vida tranquilamente. É um momento muito importante para esses jovens. Aqui em Tapes, né, a primeira turma que é feita aqui na cidade de Tapes, é uma semente que se quer plantar para que no futuro, quando adultos forem, eles puderem também passar para os seus filhos, para os seus amigos, seus familiares, essa forma de bem conviver em sociedade. Assim, é fundamental aqui para a Tapes, até porque eu também sou instrutor do ProERD, né, e eu atuei 10 anos aqui em Tapes, mas não como instrutor do ProERD, sim no policiamento normal. E hoje sinto muita felicidade de voltar a essa cidade aqui e ver que já está bem tranquilo quanto ao ProERD, e para nós assim do ProERD é muito legal essa atividade onde as crianças desenvolvem conhecimento, né, e o aprendizado para livrar-se das drogas. Nós queremos que as crianças de 8 a 12 anos que compuseram essas três turmas multipliquem esse processo do ProERD, ou seja, diga não às drogas, falem com seus colegas, seus amiguinhos, porque a droga está disseminada nessa cidade e no Brasil. Então nós queremos trabalhar essas crianças e o ProERD é a oportunidade de fazer isso. Três turmas foram contempladas com o projeto, 63 crianças se formaram e nós queremos, se Deus quiser, o semestre que vem continuar o projeto.